Sim Notícias. Oferecimento Móveis Rimo. Seu sonho, sua casa. Ótica Veja. Há 46 anos, sua melhor visão. Centro Linhares. Cachaça Princesa Isabel. Sabor de liberdade. Olá, começa agora mais uma edição do Sim Notícias. Confira os destaques de hoje. Poesias em garrafas, intervenção literária deve movimentar cidades em todo o Brasil durante a semana. Confira os locais onde serão vendidos os palmitos em Linhares. Anunciado um novo aumento no preço dos combustíveis. Em Pinheiros, cafeicultores buscam maior qualidade de seus produtos. Confira também a coluna Dia a Dia de hoje com Vinícius Batista. Sábado é dia de ação cultural no bairro Interlagos. No esporte, Altemar Félix traz a nova sensação do bodyboard capixaba. Ele é de Povoação. Hoje também você fica sabendo dos eventos que vão agitar o final de semana. Tudo isso e muito mais aqui na Rede Sim TV. Essa é da Terra. Iniciamos o nosso Sim Notícias de hoje com uma notícia bacana. Diversas cidades do Brasil, incluindo o nosso município Linhares, recebem uma intervenção literária curiosa e diferente, através de poesias em garrafas. O projeto Transvê Poesias está há 8 anos levando literatura aos brasileiros. Uma iniciativa que aconteceu em 2014 e que foi crescendo cada vez mais com o passar do tempo. A inspiração veio de uma poesia, que deu origem ao nome do movimento, que completa 8 anos em abril. Bom, o projeto Transvê Poesias nasceu do envolvimento de mim com o poeta matogrossense Manuel de Barros, onde que ele traz um poema, a seguinte reflexão: o olho vê, a mente revê e a imaginação transvê. É preciso transver o mundo. E é daí que nasce a ideia de transver poesias, né? Como que eu posso transver o mundo com a poesia, levando a poesia de modo diferente para as pessoas. E então assim eu cheguei nessa ideia da garrafa. Garrafas longnecks com poemas na parte externa e que são penduradas em espaço público para a população ler e levar para casa gratuitamente. Resumidamente, a ideia é simples: reutilizar esse material, jornal e garrafa, levando a poesia de modo democrático e gratuito e assim, né, incentivar a leitura, a escrita da população. O primeiro projeto deu tão certo que o idealizador resolveu repetir a ação. O novo edital foi lançado em 2020 e acabou sendo adiado por conta da pandemia. Mas a boa notícia é que as inscrições superaram muito as expectativas. A ação é essa que a gente faz desde 2016, receber poemas para divulgar nas garrafas, e recebemos poemas de poetas de 8 países diferentes. Tá certo? Sendo um total aí de quase 3 mil poemas recebidos, um total de quase 400 poetas, porque no início desse ano também a gente recebeu poemas dos representantes locais. Tem pobre insolente que cuida da sua gente, tem rico bacana que deixa a gente boa em cana. Aqui é olho por olho e dente por dente, não duvide, não há inocentes. Essa poesia é de Kim Bones, uma poeta do Rio Grande do Sul. E na próxima semana, os linharenses terão essa oportunidade de levar uma mensagem para casa que vem de qualquer canto do Brasil, ou até mesmo de fora do país. Você que é brasileiro ou brasileira e mora em alguma das cidades que vão receber intervenção, vai até o local, colhe a sua garrafa, porque é gratuito, é de graça e é para você, tá certo? Um forte abraço e viva a poesia! Tá aí um ótimo projeto, parabéns ao Anderson pela iniciativa e, claro, nas redes sociais do projeto você acompanha os dias e em quais cidades acontecem a intervenção. Aqui em Linhares será no domingo na praça do bairro Conceição. E já estamos entrando na Semana Santa, bem próximo dela, muito importante para os cristãos. Neste período cresce a venda do palmito, ingrediente especial para a tradicional torta capixaba. Mas o morador de Linhares precisa ficar atento aos dias e locais onde acontecerá a venda do produto.
O que não pode faltar na Semana Santa é o palmito. Esse é um dos itens mais procurados nesta época do ano e que faz parte da tão consumida torta capixaba. Para garantir a venda dos palmitos, dois locais foram reservados só para este tipo de comércio. No próximo dia 11, segunda-feira, e terça-feira, dia 12, quem quiser aproveitar para garantir o palmito em Linhares terá o horário de 7 às 17 horas para adquirir o produto ao lado do Parque de Exposições no bairro BNH e na Avenida Guaçuí, ao lado da Unidade de Saúde no bairro Araçá. Neste ano, não será necessário fazer o cadastro para aproveitar o local de venda. Iago Bitt, o chefe da divisão de agricultura, aquicultura de Linhares, disse que esses espaços foram organizados para atender às demandas dos comerciantes. Em caso de dúvidas, foram divulgados esses contatos para esclarecimentos. 3372-2013 e 98115-1006. Com os locais de venda definidos, os fiscais de postura da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano e da Vigilância Sanitária da Secretaria de Saúde prometem intensificar as atuações nesses locais. Tudo isso para assegurar que todas as medidas de segurança e de comercialização do palmito sejam cumpridas. Portanto, vale frisar que é preciso ficar atento para os dias e horários em que os vendedores ambulantes estarão nos locais designados para venda. E nesse sábado tem inauguração de um centro cultural no bairro Interlagos. O repórter Will Souza tem mais informações. É isso mesmo, Marcelo. Estamos aqui no bairro Interlagos, no Instituto Asas da Esperança, que vai ser inaugurado amanhã. E quem vai contar um pouco mais sobre esse instituto e sobre como vai ser a inauguração é a Grazi Ferreira, que está aqui comigo. Grazi, tudo bem? Tudo bom. Prazer recebê-los aqui no Instituto. Você que é a fundadora do Instituto, me diz de onde que veio essa ideia e como ele funciona. O Instituto Asas da Esperança, ele é uma missão de vida, né? Juntei o meu propósito de vida em ajudar as pessoas e a paixão pela aviação. Eu fundei o Instituto Asa da Esperança, que tem toda essa temática em volta da aviação. A gente já vem fazendo um trabalho há 9 anos, de forma informal, e nesse ano passado eu formalizei, agora estamos com 1 ano de CNPJ, e agora alugamos uma sede e vamos inaugurar amanhã. Conta um pouco das ações, eu já vi que tem uma canoa e tem um projeto muito bacana que vocês fizeram. Conta sobre algumas ações que vocês fazem. A gente iniciou o projeto Canoar, que a gente ensina canoa havaiana para as crianças lá na Lagoa Nova, né? Ensina a partir da educação ambiental, pertencimento social também, utilizando a canoa da Polinésia. Esse projeto acontece toda sexta-feira. E aqui no Instituto a gente tem outras atividades. A gente tem aula de inglês, aula de funcional kids, educação empreendedora infantil, reforço escolar, aula de xadrez. E também temos um projeto voltado para mulheres empreendedoras, que é o Elas Voam, que inclusive a aula inaugural foi hoje. Então a gente está com o Instituto aqui aberto, vamos ter aulas de teatro também e várias outras atividades. Quem é que pode buscar? É pela internet? É vindo aqui que pode escrever para ter acesso a esses serviços? Isso, pode entrar nas nossas redes sociais, né? Nosso Instagram é @asas_da_esperanca ou no nosso site. Ou pode vir aqui pessoalmente fazer as inscrições, né, fazer o cadastro e participar das atividades. Agora, falando em vir aqui, amanhã teremos uma surpresa na inauguração, né? Vai ser rodeada de atrações, né? Amanhã vai ser um dia muito especial. A gente vai fazer a inauguração oficial do Instituto. Vamos fechar essa rua aqui, a rua lateral da principal do Avi, do Interlagos, né? Que a gente sempre trabalha também com o pessoal do Avisa aí. E agora vai ser aqui no Interlagos. A gente vai fechar essa rua aqui de esquina e vai ter várias atrações. Vai ter oficinas de pintura, vai ter hip hop, batalha de rima, oficinas de trança, vai ter música, danças, teatro, vai ter poesia, vai ser muito legal. Vai ter pipoca, pula-pula, algodão doce, palhaço. É aberto para toda a comunidade, toda a família participar. Ó, pelo visto aí, a atração tem para todo mundo, né? Então você está convidado a partir das 13 horas, correto? Isso, das 13 às 17 horas,
Sejam bem-vindos, vai ser um prazer recebê-los aqui para você conhecer nosso instituto, nossas ações. As nossas crianças vão estar apresentando aqui, vão apresentar uma música em inglês, vão apresentar paródia. A gente também vai fazer plantio de mudas aqui com elas, né? A gente fez uma horta comunitária, onde que a gente ensina elas através da autorresponsabilidade, que elas plantam, elas colhem. Então vai ser muito legal. Bom, um evento para toda a comunidade, todo mundo convidado aqui no bairro Interlagos a partir das 13 horas. Eu volto com você, Marcelo, aí no estúdio. Ok, obrigado ao Will e à Grazi. Fica o convite para todos participarem. Vamos ver como fica o tempo nesse final de semana em todo o estado. A previsão para o final de semana no Espírito Santo é de sol entre nuvens, sem possibilidade de chuva em praticamente todo o estado. Linhares com mínima de 22 e a máxima pode chegar a incríveis 38 graus. São Mateus, mínima de 23, máxima de 32 graus. Colatina, mínima de 24, máxima de 31 graus. Já a capital Vitória, mínima de 25, máxima de 34 graus. E daqui a pouco, com o retorno do Sim Notícias, vamos até São Mateus e região. E cafeicultores de Pinheiros estão buscando cada vez mais agregar valor e qualidade aos seus produtos. Um instante só, voltamos já. Estamos de volta com o nosso Sim Notícias de hoje. Cafeicultores do município do norte do estado, em Pinheiros, têm se mobilizado para melhorar a qualidade de seus produtos. A repórter Nariane Lopes está aqui e, claro, traz mais informações. É com você, Nariane. Ei, Marcelo, boa noite a você e a todos que nos acompanham mais uma edição do Sim Notícias. Pois é, Marcelo, os maiores produtores de café Conilon do Espírito Santo têm buscado a excelência do seu produto e seguindo as especificações técnicas para aumentar a produtividade. E os concursos para premiar o melhor café cada vez mais vem ganhando força. No dia 24 de setembro, a cidade de Pinheiros vai conhecer os vencedores do terceiro concurso de qualidade do café. Para o presidente do Sindicato Rural, durante muitos anos, o café arábica era o protagonista, mas as novas tecnologias e o investimento nas lavouras têm mudado essa história. Há muitos anos, a gente vê o café arábica como protagonista, né, e o café Conilon como coadjuvante. E esse concurso vem só demonstrar como tem a pujança e o empreendedorismo dos produtores rurais de café Conilon em buscar novas tecnologias, novos clones, novas genéticas, para que não só adquira qualidade, não só adquira quantidade, mas também qualidade. E aí o produtor ele vem investindo cada vez mais nessas tecnologias, trazendo um produto de qualidade e nos dando a bela e grata surpresa de ter dois finalistas do concurso nacional de café, né, que foi falado anteriormente, tanto em qualidade como em sustentabilidade. Hoje muito falado que a gente diria sustentabilidade não só na parte ambiental, que também já é muito bem colocado, mas também na parte organizacional da propriedade. Esse é o principal papel da sustentabilidade hoje, que a propriedade seja rentável e sustentável. Independente do tamanho da propriedade, o concurso é aberto a qualquer interessado, principalmente os produtores da agricultura familiar. A agricultura nossa é o grande gerador de emprego e renda do município. E esses agricultores familiares, a maioria deles possui pequenas áreas em café e pode sim melhorar muito sua produção e melhorar a renda também do café, através de melhoria da qualidade do café e consequentemente, o preço do seu produto. Não importa o tamanho do produtor, o importante é participar. Em tese, é mais fácil você produzir um café de melhor qualidade em área pequena. Então, por isso que a gente vai trazer, vai incentivar, nós vamos às comunidades, para que o pequeno agricultor possa também participar. Porque o café de qualidade é importante para todos nós. Independente do tamanho, independente da classe de produtor, a gente acredita que melhorando a qualidade do café, nós melhoraremos as rendas do agricultor e assim nós melhoramos a qualidade de vida de todo o nosso setor agropecuário. O presidente da Câmara ressaltou a importância do concurso na cidade.
Esse concurso está trazendo visibilidade para os nossos produtores e um incentivo, né, para que eles possam estar melhorando cada dia mais suas lavouras. Como foi falado agora há pouco, né, tivemos aqui finalista a nível nacional, então para isso, para a gente é motivo de orgulho, né, ter essas pessoas competindo tanto no município quanto a nível nacional. Além de Pinheiros, o município de Jaguaré realizou nesta quinta-feira a segunda etapa do primeiro concurso do Café Conilon. Durante toda a manhã, foram realizadas palestras com orientações aos produtores rurais. E quem investe nas lavouras, colhe o resultado. Mais qualidade para o Café Capixaba, né? Por hoje é só e eu volto com você no Estúdio Linhares. Marcelo, uma boa noite, um bom final de semana. Segunda-feira eu estou de volta com mais notícias aqui de São Mateus e também da região. Tchau, tchau. Tá aí, obrigado Nariane, até a próxima. Vamos ver agora como fechou o dia o mercado do café. Arábica tipo 6, R$ 1.288. Arábica tipo 7, R$ 1.094. Conilon tipo 7 está sendo cotado a R$ 772. Veja a seguir os destaques do esporte com Altemar Félix e também a agenda do final de semana. Onde é o rock? Daqui a pouquinho no Sim Notícias. Já estamos de volta com o Sim Notícias de hoje. Vem aí mais uma coluna dia a dia com Vinícius Batista. Eu tenho visto muito nos últimos dias campanhas incentivando jovens entre 16 e 18 anos a tirarem o título de eleitor. Eu já vi partido político, artistas nas redes sociais e até líderes religiosos pedindo o engajamento dessa parcela da população que pode, mas ainda não é obrigada por lei a votar. Olha, mas o que me chama a atenção é o motivo usado por esses influenciadores para tentar convencer os jovens. Vote em Cicrano para que Beltrano não vença. Parece que só existem dois lados. E se você não está com um, você obrigatoriamente está com o outro. Querem colocar na cabeça do eleitor que não existem outras opções. E o pior, que não existe uma proposta concreta para melhorar as condições de vida aqui no Brasil, a não ser a derrota de um adversário. Segundo o Tribunal Regional Eleitoral, o engajamento desses potenciais eleitores é o menor já registrado pelo órgão. Em entrevista ao jornal Correio Brasiliense, o cientista político da USP, José Álvaro Moisés, destacou que essa polarização entre dois candidatos é exatamente um dos fatores que tem afastado os jovens das urnas. Afinal, segundo ele, essas duas opções, que já são bem conhecidas do Brasil, tiram possibilidades inovadoras da política nacional. E se tem algo que os jovens adoram é justamente a inovação. Olha, na Bíblia, o profeta Samuel conta em seu segundo livro que certa vez o rei Davi desagradou a Deus. E o Senhor então deu a Davi três opções de castigo que ele iria receber pelo seu vacilo. 7 anos de fome em Israel, 3 meses sendo perseguido ferozmente pelos seus inimigos, ou que uma peste iria castigar o reino de Davi por 3 dias. Olha, uma escolha dificílima para aquele que foi considerado o maior rei da história de Israel. A Bíblia conta que, em meio à sua enorme angústia, Davi escolheu a terceira opção. E 70 mil homens do seu povo foram mortos pela tal peste. Entre 3 encrencas, Davi teve que escolher aquela que ele achou que seria menos pior, mas que não deixou de ser uma tragédia que trouxe enorme sofrimento para ele e para o seu povo. E a campanha desse ano parece se desenhar da mesma forma. Que vença o menos pior, mas que também pode causar um estrago para o nosso já castigado país. Será que esse discurso é capaz de engajar os jovens? Ou será que quem está começando a vida agora quer ouvir algo mais concreto, que de fato vai melhorar a sua vida nos próximos 4 anos? Como a geração de emprego, por exemplo? Ainda citando a linhagem real de Davi, vamos nos lembrar do filho dele, que herdou o trono de Israel e, ao ser confrontado pelo mesmo Deus sobre o que ele queria receber das mãos divinas, Salomão não titubeou e respondeu: sabedoria. E é isso que nós, eleitores, precisamos ter quando formos encarar a urna em outubro. Até a semana que vem.
Obrigado, Vinícius. Realmente, todos nós, eleitores, precisamos ter sabedoria na hora de escolher nossos representantes. E sexta-feira, claro, é dia de ficar por dentro dos agitos do final de semana. Vem aí a agenda cultural de hoje. Fala, meu povo massa! Chegou a sexta-feira, dia do rolê aleatório. E o pai tá de volta, hoje com esse look maravilhoso do meu parceiro Meirelles Modas, para te dizer aonde é o rock. Nesse final de semana, tem atrações para todos os gostos. Começando pelo Bar da Pretinha. Por lá tem moda de viola com o grupo Modão do Bom, a partir das 20 horas. Lembrando que esse evento será com mesas reservadas. Ainda na sexta-feira, o agito continua no Barril, com as atrações Ricardo Guilherme, Juliano Couto e DJ Mesquita. E ainda na sexta-feira, tem muita atração para você. Na Lex Linhares, tem show com MC TH, pra galera que gosta de funk. E ainda mais quatro atrações: Zé Elias, Diego Rodrigues, DJ Lebark e DJ RD de São Mateus. E pra galera de Aracruz, tem show no Moro Botequim, com a dupla Vitor e Sander e com o cantor Zé Júnior. A festa começa por lá às 19 horas. Agora no sábado, a diversão começa cedo, lá na Fuego Steakhouse, com a tardezinha da Fuego. A partir das 14 horas, o cantor Claudinho é quem garante a diversão. Agora no domingo, o rolê tradicional é no Recanto Alegre, para você que quer descansar, ter aquele lazer tranquilo, com piscina e aquele almoço gostoso, e ainda curtir aquele show ao vivo, com músicas de qualidade. Nesse domingo, quem se apresenta é o cantor Fabrício Fraga. O Recanto Alegre está aberto a partir das 8 horas. Bom, meus amigos, atração é que não falta. Eu aqui não vou ficar em casa. E para você que tem sua casa de show e quer divulgar o seu evento aqui na TV Sim, pode me procurar pelo meu Instagram mandando mensagem no direct, tá bom? A partir da semana que vem, eu tô de volta para dizer aonde é o rock. Valeu, Will, pelas informações, hein? E para encerrar a nossa edição, Altemar Félix vem aí sempre contando os destaques do esporte. Esporte nas ondas aqui no Sim Esportes da TV Sim. O body builder linharense Giliardson Costa, de apenas 11 anos, que anda competindo na categoria 16 anos, vai muito bem, obrigado, no campeonato estadual. Você está vendo fotos e imagens dele aí? É, o garoto está subindo no pódio, né? Até agora o Giliardson conquistou um primeiríssimo lugar nas ondas de povoação e vem de um terceiro lugar lá na Barra do Jucu, reduto da Body Builder Internacional Capixaba, Neymara Carvalho, de cuja equipe saiu o primeiro colocado, Matheus Rodrigues. A terceira etapa do estadual ainda tem data a ser definida e o local mais provável é Regência, outro reduto da surf e bodyboarder do Espírito Santo. Sucesso aí para o Giliardson, talento para isso não lhe falta, né, garoto? Bom, neste final de semana tem mais etapa eliminatória do Torneio do Trabalhador, famoso 1º de maio, e alguns amistosos, além dos jogos de volta do Capixabão de Futebol Profissional, primeira divisão, definindo os semifinalistas. O Linhares Futebol Clube, o Nanico e Pedro Arthur, se prepara para disputar o Campeonato Estadual de Juniores da Federação de Futebol do Estado. Na semana que vem, tem a repercussão dos resultados e as últimas do Linhares Futebol Clube. Então, que Deus abençoe o final de semana de todos. Que história bacana, parabéns ao Giliardson e essa edição do Sim Notícias de hoje fica por aqui. Participe com a gente sempre através das nossas redes sociais. Rede Sim TV, essa é da terra.